Trado. Chegar lá em casa, se você me permitir, eu vou abrir para eu poder ligar e ver se tá tudo direitinho, né? Bonitinho. Só se você quiser. Se você não quiser também, leva fechado. Tem 2 anos de garantia, tá? Nha, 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 nha. Baixa essa televisão, né? Pra dar mais emoção. Dá mais emoção. Olha ela! Que é isso, meu Deus? Olha isso! Isso que eu me chamo de poder. Ó, ele é 2 chip, tá, meu bem? 2 chip. Não sabia. Aí, ó, pode ter um pra galera e um particular. Quando não quiser, ó. O que mais tem aqui? Tem mais uma coisa. Papelinho de Manual. manual. A chavinha de abrir. Óbvio, né? Essa chavinha de abrir. Uai, mais outro manual. Estraga meu vídeo, não? Mais um carregador. Ó, mais um carregador. Um carregador. Olha, ó, pesadinho. Coisa boa. E aqui dentro tem um fone. Então, bora colocar aqui do mesmo jeito. E bora pôr para carregar para testar. Como que você vai botar pro carregador? Você guardou o carregador? Ó. A pessoa é pouco burra. A nota fiscal tá aqui dentro. Meu Que briga! Que briga, Deus. senhor! Meu Deus. Oh, meu Deus. Puxa a extensão, irmão. Tá gravando? Tá, ué. Então vamos colocar O meu carregador. Puxa aí. aqui. Tira seu carregador. Põe o carregador da Rê. E vamos enfiar na bundinha. Como que liga? Uai, só de colocar o carregador já vai. É. Nossa mãe, hein? Oi, pretinha da mamãe. Bonito, né? E detalhe, viu? Lá na loja a gente tinha lá aqueles de amostra, né? Aí eu pus na câmera assim frontal. A câmera frontal já é show. Olha lá, ó. Canadá, piriri, pororô, espanhol, português, tudo aqui, ó. Arrasane. Ai, não dá pra ver foto, né? Pra pôr no Não, Spotify. não, não. Tem que configurar. Tem que configurar aí. Então tá aqui, ó. Tá aqui. E agora, como desliga, amor? É Tem normal? que apertar o botão? Não. Não, aqui é o volume. E agora? Não. Oi. É isso, vai começar, vai configurar ele. Só tira do Prime o carregador. botão por 3 segundos. Peraí. Ah, tá. Tem que apertar 3 segundos aqui do lado para desligar ou reiniciar. Deixa carregar um pouquinho. Oi, meus amores! Tudo bom com vocês? Meus amores, vocês viram aí, rapaz? Que aglomeração! Nas eleições, pois é, gente, foi complicado, hein? Muito complicado, você vê como é que é. Mas, meus amores, hoje eu vim gravar pra vocês, vocês viram também que eu já voltei de viagem. E vocês viram, gente, que nessa viagem eu consegui algo pra melhorar mais ainda a qualidade da imagem pra vocês, não é isso?
E, gente, esse álbum, na verdade, eu não consegui. Eu realmente comprei, mas eu parcelei com a Dona Camila, gente. A Dona Camila, ela é uma youtuber que ela é brasileira, só que vive na Suíça já tem algum tempo. E lá, gente, já tenho bastante tempo conversando com ela, já tenho bastante tempo amizade com ela. E aí eu tava conversando com ela, eu digo, poxa, Camila. E ela também já falando comigo, né? Ela, Renata, as pessoas estão reclamando demais, melhora a qualidade. Aí eu, mas Camila, eu já tenho celular, pra que eu vou comprar outro? Isso aí pra mim seria artigo de luxo, entendeu? Se eu já tenho um, pra que eu comprar outro, entendeu? As pessoas têm que entender que eu não tô nadando nem dinheiro, que eu não posso ficar comprando coisas assim. Aí ela pegou e me falou, então tem um jeito pra você fazer o que as pessoas querem que você faça, que é melhorar a qualidade do canal. Aí eu peguei e perguntei a ela o quê? Aí ela, eu moro na Suíça e eu tô indo pro Brasil em novembro e eu posso fazer o quê? Eu posso adquirir esse celular e posso vender pra você parceladamente. Você quer fazer assim? Aí eu peguei e conversei com ela sobre os valores da parcela e tudo mais pra ver se realmente ia caber no meu bolso ou não. Porque vocês sabem, né, gente? Eu pago dois aluguéis, pago água, pago luz, pago internet, faço compra. Então é muita coisa pra uma youtuber que tem 248 mil, mas as visualizações só bate 10. Então é complicado, entendeu? Então aí eu peguei e falei com ela, conversei direitinho e tal. E eu vi, gente, que realmente ia dar pra eu adquirir algo melhor, com qualidade melhor, pra gravar pra vocês. E aí foi, gente, que eu conversei com ela e ela pegou e falou, ó, tem uma moça que tá vendendo um iPhone, só que ele é usado. E nesse mesmo valor do iPhone tem um celular que ele é muito conhecido aqui na Suíça. Aí ela pegou e me perguntou, você quer um usado ou você prefere um novo? Aí eu peguei e falei, ó, iPhone ele é bom, na verdade é um dos melhores celulares, né? Pelo menos aqui no Brasil todo mundo acha ele o topaço de linha. Só que, gente, quem tem iPhone fica muito visado na rua, entendeu? Ainda mais aqui no Brasil. Todas as pessoas que saem com iPhone na rua já fica muito visado. Até que aqui no Brasil tá virando uma coisa comum, né? A pessoa humilde e tal tem um iPhone, porque a pessoa divide, ou então compra usado e tal. Mas mesmo assim ainda continua sendo muito visado. Então eu disse não. iPhone não, porque além de ser usado, eu vou ficar visada, já sou visada, né, gente? Já me olham. Porque ao saber que eu sou YouTube e tenho 248 mil na rua, imagine se eu comprasse um iPhone, entendeu? Então aí eu disse, não, iPhone não. Qual é o outro? Aí ela pegou e me... Peraí. Ela pegou e me falou essa marca aqui, gente. Que essa marca aqui foi a marca do primeiro celular que meu irmão teve. O nome dessa marca se chama Ayumi. Ou é Ayumi? Ayumi? Não sei. Não sei falar inglês. Mas aí ela pegou e falou o nome dessa marca. É avião, é carro do ovo, é carro de supermercado, Jesus do céu. Na verdade nem é avião, é helicóptero. Tá passando aqui na minha frente agora. Já! Foi, querido? Pronto. Deus acompanhe. Aí a gente já pegou e falou esse. Aí a gente ia pegar o P30. O P30 Lite. Que tava o quê? Acho que tava quase o mesmo valor. Ou foi um pouco mais barato, não me lembro. Aí a gente ia pegar o P30. Só que aí a gente ficou olhando e tal. Aí a gente vendo as recomendações do P30 no YouTube, a gente viu que tinha o P40 Lite, que era quase o mesmo valor e a qualidade da câmera era ainda melhor do que o P30 Lite. E aí, gente, a gente pegou e falou, não, bora pegar o P40 Lite, entendeu? Que ele é bem mais lindo e bem também mais caprichado do que o P30 Lite. E foi aí que a gente se decidiu, gente, ó. Essa aqui é a caixinha dele. Pra quem não sabe, gente, essa empresa Ayumi, lá nos Estados Unidos, ou então lá na América, né? Ué, aqui que é a América? Ué, é a Europa? Ai, Jesus. Eu fugi da aula de português, na verdade eu fugi da aula de geografia. Vai pra lá, mãe, vai que a mamãe tá gravando. Aí, gente, aqui, ó. Ele é o concorrente da Apple, gente. Tanto que esse celular aqui, ele não tem Play Store. Ele não tem Play Store, gente. Como assim, Renata? Ele não tem Play Store. Ele não tem Play Store, ele não tem Google Play. Ou Google Play? É esse negócio aí. Ele não tem, gente. A lojinha dele é essa aqui, ó. Essa aqui que é a lojinha dele, tá vendo? Que dá pra você baixar o que você precisa. Tipo,
quase nada, na verdade, nessa lojinha. Eu tive que baixar um outro aplicativo, depois eu vou mostrar pra vocês. Mas aí a caixa dele é assim, vou botar ele aqui, gente, e vou abrir, ó. Lembrando que ele é o Auer P40 Lite. Ele já tá aberto, é claro, né? Porque primeiro a moça da Suíça. Vocês viram aí no início do vídeo, né? A moça da Suíça abriu lá. Assim que ela me comprou, na verdade, ela me mostrou a caixa lacrada no carro. E depois, quando ela chegou em casa, antes dela vir pro Brasil, ela abriu, ela ligou, ela botou pra carregar pra ver se realmente tava pegando mesmo, né? Porque imagina aí, ela comprar água e dizer, não. Não abra, eu quero lacrado porque eu quero abrir só no canal e depois o celular vem com defeito. Com certeza muita gente ia rir da minha cara, né? Então eu disse, não, tá liberada, pode abrir sim, testa aí, pelo amor de Deus, porque se não estiver pegando, corre lá e troca, pelo amor de Deus. E aí ela foi a primeira a abrir, depois fui eu. Aí, gente, aqui, ó. A caixinha dele, ele abre praticamente igual ao iPhone. Aí aqui ele vem assim, embaladinho, ó. Tá vendo? Nesse plásticozinho. Como vocês podem ver, eu já configurei. Na verdade, eu já tô usando ele há muito tempo. Tanto que aqui vai ser um vídeo mostrando e fazendo resenha dele, ó. Vou tirar ele daqui. Ele ainda, a gente, não tá... Pera aí. Ele ainda não tá com a película de vidro. Ele só tá com a películazinha que veio dele, tá bom? Aqui. E, gente, ele é quatro câmeras fora a lanterna aqui, ó. Eles são quatro câmeras... Uma de 48, uma de 15 e duas são câmeras e sensores ao mesmo tempo, tá bom? Aí aqui tem o... Aqui tem a coisinha dele, o flash. A marca, ele tá todo arranhado, né, gente? Porque não tem como. Já tô usando ele já fazer um mês aí, tô só sem capa, porque eu não consegui achar a capa dele aqui no Brasil. Só tive que comprar pela AliExpress. Então, tá aqui, ó. Aí aqui tem a marca dele, aqui tem falando o que pode e o que não pode fazer. Aí aqui, gente, tem o botão de aumentar e abaixar. Esse daqui, gente, ele é o botão de ligar, desligar e o sensor, tá bom? Porque ele tem sensor também de biometria aqui. Ele também, gente, desbloqueia por face, tá bom? Se você programar ele, desbloqueia só olhando pra você, olha lá. Ó. Tá vendo? Desbloqueou. Ó. Desbloqueou. Tá vendo? Não é no dedo. É aqui, ó. Vou até tirar o dedo do lado, ó. Desbloqueou, tá vendo? Ó. Desligar de novo. Ligar. Ó. Desbloqueou. Pra depois vocês não acharem que eu tô fazendo isso no sensor biométrico. Mas não. Aí aqui, gente, ele pega dois chips. Tanto que eu tô pensando em fazer um... WhatsApp aqui pra vocês. Na verdade, eu tô pensando em fazer o WhatsApp pros inscritos mais próximos e que tem mais tempo comigo, entendeu, gente? Não é discriminando os novos, jamais, sejam bem-vindos. É porque os meus inscritos já é antigo de muito tempo, gente, quase 3 anos comigo. Eles me pedem muito, tanto pra me dar ideia de vídeo, como também pra eu ajudar eles, porque muitos deles também são youtubers no início do canal. Então, é isso, ó. Aqui... O design dele é lindo, gente, as quatro câmeras, ó, perfeito. Ele é imitando um iPhone, quando eu mostrei ele lá no meu Instagram, gente, que eu dei um spoiler, mas não cheguei a mostrar o celular na íntegra. Muita gente ficou achando que ele era um iPhone 12, o mais novo, mas não, gente. Não, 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 não. Aí aqui, gente, ele vem a caixinha praticamente quase igual ao iPhone, tá vendo, gente? Aqui. Aí nessa caixinha aqui vem o quê? O manual, a chavinha... Isso aqui é do app deles. E mais um manual. Vem aqui, ó. Tudo aqui dentro dessa caixinha. Aí aqui na caixa dele vem o quê, gente? Eu botei assim pra, tipo, parece que é novo. Mas não, né? Já tô usando ele faz tempo. Tem esse carregador, gente, que ele é power. Ele é muito potente mesmo, gente. Ele é max, ultra, mega, hiper potente. Ele carrega meu celular, gente, em menos de 15 minutos. Tipo, às vezes ele tá com 30%. Eu botei pra carregar em menos de 15 minutos, ele já tá com 100%. Isso aqui é muito potente, ele é pesado, gente. E na verdade, deixa eu tirar até esse plásticozinho com vocês. Porque eu ainda nem tinha tirado, ó. Eu tava carregando com ele. Ele vem com esse plásticozinho aqui, ó. Pronto, tirei.
plásticozinho, botar aqui do lado. Aí ele vem com esse cabo, gente, que é o cabo, se não tô enganada, é C, com a entrada USB, e aqui a entrada C, se não tô enganada, ó, aqui, tá bom? E aqui dentro da caixinha, gente, dessa caixinha aqui ainda vem, ai meu Deus, pronto, ainda vem um fone de ouvido, não é um dos melhores, gente, mas também ele serve muito pra ouvir, é claro, e também tá me ajudando a editar meus vídeos, porque o meu fone, o outro, ele só tá pegando de um lado só, então tava sendo horrível pra editar o vídeo, tá bom? Agora, bora lá, depois de mostrar isso tudo, lembrando que nesse vídeo eu não tô fazendo esse vídeo pra relatar valor, jamais, eu tô fazendo pra mostrar mesmo o meu celular aqui. E vou falar pra vocês, gente, ele não pega o Play Store, vou mostrar pra vocês, olha lá. Abrir aqui, ó, coisinha por coisinha, pra vocês verem que realmente não tem o Play Store, tá vendo? Ó. Ele não tem. No início, gente, eu fiquei muito triste, porque, tipo, eu assisti vários vídeos de como baixar o Play Store e todas as... todos esses vídeos que eu tentei fazer, eu não consegui baixar, então eu fiquei muito triste achando que ia dar ruim, que eu não ia conseguir acessar o meu canal aqui, que eu não ia conseguir fazer as minhas capas, as minhas divulgações no meu Instagram e tal. Fiquei chateada também achando que eu não ia conseguir baixar o Instagram, nem o WhatsApp e tal, mas graças a Deus, gente, eu consegui com esse aplicativo aqui, ó. Busco não sei o que lá, deixa eu abrir ele aqui pra vocês. Aqui, ó, Busco Petal, tá vendo? Esse aplicativo aqui, gente, ele te mostra vários aplicativos que você dá pra baixar. Tanto que o WhatsApp, o Google, que não tinha aqui, o Portogri, o TikTok, esse joguinho aqui, ó, o Pinterest, ou é Pinterest, lá sei, não sei falar. Esse InShot, que é pra eu começar a gravar aqui pra vocês, videozinho, gente, Tumblr. Aí aqui também tem o Instagram, voz de narrador, e essas coisinhas aqui, tudo eu baixei nele. Tudo eu baixei nele, então, graças a Deus, não me empatou aí de não ter o Play Store, tá bom? Outra coisa também sobre acessar o meu canal nele. Deixa eu mostrar pra vocês que eu tô conseguindo acessar normalmente o meu canal nele. Deixa eu só tirar aqui do YouTube Studio e lá pro meu canal. Abaixar aqui pra eu mesma me dar meus direitos autorais, né? Daqui a pouco eu mesma me dou meus direitos autorais. E olha lá. Acessando normalmente aqui em cima tem o coisinha do canal, tá vendo? Perfeito, gente. Aqui, ó. Perfeito, perfeito, perfeito. Lembrando pra vocês também, gente, que eu não vou fazer aqui nesse vídeo teste de gravação, porque eu já fiz vários vídeos aí no canal, tipo, o vídeo da viagem toda eu gravei com ele, o vídeo de ontem que foi da eleição, tava gravando com ele também. Então aí vocês já dão pra ver a diferença de qualidade de imagem. Observação, vocês também... Filha, você tá... Outra coisa também que dá pra vocês ver a diferença de imagem. Esse vídeo aqui que eu tô gravando, mostrando o celular, eu tô gravando com a câmera. Então aí vocês já vão ter uma noção da qualidade dele, que vocês provavelmente assistiram o vídeo de ontem, para o vídeo de hoje que eu tô gravando com a câmera, tá bom? Então vamos fazer. E para quem quiser ver, gente, as minhas fotos com a qualidade, com ele, a qualidade dele, vai lá no meu Instagram, tá bom? O link vai estar aí. Se vocês não quiserem fazer, gente, uma página de Instagram, porque eu sei que Instagram é rede social e muita gente não gosta, você pode só clicar no link que tá aí e dá pra ver minhas fotos normalmente sem você fazer o seu Instagram, tá bom? Simplesmente você vê as fotos, só que não vai dar nem pra curtir, nem pra compartilhar e nem pra ver os meus stories, que é o que eu posto diariamente lá. Mas, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Foi só pra mostrar a minha belezura, que é o P40 Lights da Huawei, tá bom? Tô amando esse celular, gente, amando demais. Já paguei a primeira parcela, graças a Deus. Já paguei. E pra você ver, gente, que algo trazendo da Suíça fica muito mais em conta do que no Brasil, gente. Esse celular aqui eu dividi de 6 vezes.
Se fosse aqui no Brasil, eu teria que dividir ele em 10 e mesmo assim ainda ia ficar puxado para me pagar. Imaginem aí. Então, gente, o Brasil ele tem que evoluir, porque sinceramente está complicado demais. O pagamento do Brasil está cada vez caindo mais e cada vez pessoas morrendo de fome por não conseguir comprar alimento, por estar tudo caro e o salário está uma bosta. Tem que falar a realidade, né? Mas é isso, deixa muito like nesse vídeo, se inscreva, compartilhe. Um beijo da Rê e tchau, tchau. Até o vídeo de amanhã, que provavelmente, se eu não estou enganada, deve ser começando a olhar casas.